retornando com nossas resoluções de questões de concurso, faremos agora uma questão do TRF, Primeira Região, Técnico Judiciário, Segurança e Transporte, né, o cargo, no caso dessa questão, desse concurso público, do ano de 2001, organizado pela Fundação Carlos Chagas, perfeito? Tribunal Regional Federal, não é isso? Vamos lá, vamos fazer uma questão bastante interessante, é uma questão que envolve divisão proporcional, né? Tanto a inversamente quanto a diretamente proporcional, e duplo, né? É misturado. Vamos ler a questão que é interessante. Dois funcionários de uma repartição pública foram incumbidos de arquivar 164 processos e dividiram esse total na razão direta de suas respectivas idades e inversa de seus respectivos tempos de serviço. Se um deles tem 27 anos e 3 anos de tempo de serviço, e o outro 42 anos e está há 9 anos no serviço público, então a diferença positiva entre os números de processos que cada um arquivou é... Vem aqui 5 itens, vamos descobrir qual deles será o verdadeiro, perfeito? Gente, olha só, 164 processos em parte diretamente as idades de 27 e 42, ou seja, quanto mais jovem, né, menos trabalho ele vai ter. 27 anos e 42 anos, perfeito? E inversamente aos tempos de serviço, ou seja, quanto mais novo ele for no trabalho, mais tempo ele fará, perfeito? Aí que é inversamente, inverte a situação, não é isso? Quem tem mais vai fazer menos, quem tem menos vai fazer mais. No caso, a idade é diretamente. Quem tem menos fará menos processos e quem tem mais fará mais processos. Perfeito? E como é que a gente trabalha isso? Bom, vamos lembrar, ó, 164 em partes proporcionais a 27 e 42 e também, simultaneamente, em partes inversamente, né, a 3 e 9. E a gente sabe que quem trabalha inversamente faz diretamente aos inversos, ou seja, um terço e um nono. Tá claro, então? Então, quem é diretamente vai ficar direto a 27 e 42 e quem é inversamente a 3 e 9 ficará diretamente também aos inversos, um terço e um nono. Então, dividir o 64 em parte diretamente a 27 e 42 e simultaneamente a um terço e um nono é fazer a divisão proporcional aos produtos. Ou seja, eu vou fazer 164 processos, né? Em par diretamente a quem? Ó, 27 vezes 1 terço e 42 vezes o nono. Sempre o produto entre as partes. Agora, para isso, eu tenho que transformar ambas as partes em diretamente proporcionais. Então, a gente sabe que é inversamente. A gente transforma em diretamente como? Calculando seus inversos. Perfeito? Então, eu tenho assim, ó, 27 vezes 1 terço, isso é fácil. 27 vezes 1 terço dá 9. 42 vezes 1 nono, simplificando ambos por 3, eu teria 14 terços. E aí, a gente olha, ih, rapaz, mas que coisa chata trabalhar com fração, né? Gente, olha só. Eu quero dividir 164 em partes proporcionais a 9 e a 14 terços. Gente, olha só. Vocês concordam que a proporcionalidade vai se manter se eu multiplicar ambos por um mesmo número? Então, o que eu fiz aqui foi multiplicar ambos por 3, para sumir com esse 3 aqui. Quem é proporcional a 9, 14 terços, será proporcional ao produto desses dois números por 3. 9 vezes 3, 27. 14 terços vezes 3, eu multipliquei por 3 justamente para cortar esse 3 com esse 3. Olha lá, 14 terços vezes 3, vai cortar o 3 com 3, vai ficar o quê? 14. Então, o meu problema está se resumindo a quê? A dividir 164 em partes diretamente proporcionais a 27 e 14. E aí a gente vai notar o seguinte, o que é essa coisa de proporcionalidade? Quer dizer o seguinte, a cada 41 processos, ou seja, eu estou somando, ó, 27 mais 42, a cada 41 processos, qual é o que vai acontecer, né? Qual é o procedimento, né? O mais novo vai fazer 27, caberá 27 ao mais novo e caberá 14 ao mais velho. Isso a cada o quê? A cada 41 processos. Se eu dobrar isso aqui, por exemplo, se eu fizer 82 processos, vai caber o dobro a cada um. 54 a esse e 28 ao mais velho. E assim, sucessivamente, em 164 processos. Que eu sei que é 41 vezes 4, ou seja, é 4 vezes mais. Quer dizer, cada um deles fará 4 vezes mais. O mais novo fará 27 vezes 4, 108 processos. E o mais velho fará 14 vezes 4, 56 processos. Perfeito, então? Olha lá. 108 ao mais novo, 56 ao mais velho. E ele quer saber o seguinte, a diferença positiva entre as quantidades de processos. Basta diminuir 108 menos 56, olha lá quanto dá, 52. Perfeito? Ó, 52 mais 56 confere 108. Então, a minha resposta certa são 52 processos a mais que o mais novo, não é isso? Vai fazer a mais que o
mais velho. Perfeito, então? 52 processos e minha resposta certa está na letra C. Nessa bonita e interessante questão, né, de divisão proporcional, onde a gente faz simultaneamente a divisão em partes proporcionais diretamente e da parte proporcionais inversamente. Perfeito, então? Letra C. 52, olha aqui o item correto aqui, tá bom? 52, nessa interessante questão que a gente recordou um conceito importante, que é a divisão proporcional, que está sempre aparecendo em concursos públicos. Nessa bonita questão feita pelo Tribunal Regional Federal, primeira região, técnico judiciário, no ano de 2001. Quem lhes falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. Esse assunto de visão profissional está em nosso site muito bem explicadinho e o nosso site é totalmente gratuito. São mais de 200 páginas onde você pode estudar, né? Livremente pesquisar, estudar, perfeito? Sem nenhum custo, de graça. Gratuitamente. Perfeito, gente? Gostou da videoaula? Não deixa de se inscrever em nosso canal Matemática Muito Fácil, aqui dentro do portal YouTube. Dessa maneira, sempre que eu postar uma nova videoaula, o amigo poderá ser notificado. Gente, é isso aí. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção e até a nossa próxima.